enquanto o balcão está pedindo a fumar. Aqui não tá limpo. O matinho tá pequeno ainda, mas é bem mais fácil para limpar. Só passar inchadinha. Pedro, faz quanto tempo que o senhor plantou esse alface aqui? 15 dias. Tá com 15 dias. Tá dando a primeira limpa. Aqui tem alface crespa, americana. O que mais, Pedro? Mimosa. Mimosa, lisa. É. Bastante variedade de alface aqui. Plantou tudo na mesma época, Pedro? Não, aquele ali foi primeiro, né? Aqueles lá foram o primeiro, depois esse aqui. Eu comecei a plantar na terça. Ah, toda terça-feira o senhor? É, planta 10 bandejas. Planta 10 bandejas. Ah, ele escalona por semana então, né, Pedro? Uhum. E aí, senhor Pedro, é só no alface ou qualquer coisa o senhor faz assim tudo na horta? A metade das coisas é assim tudo e outra é, né? Não. Ah, as outras tá. Demora, né, pessoa planta lá e vai pra lá, que nem a salsinha mesmo. Salsinha mesmo, a pessoa planta uma vez só e só. Lega lá. E deixa, né? É. Ah. Seu Pedro, o que que o senhor tem plantado hoje aqui na sua horta? Hoje eu só tenho alface, couve. É, só alface, couve e só. Só alface e couve. É. E alface são várias variedades, né, Pedro? É o liso, é o crespa, é... Mimosa. Mimosa. Escarola. Escarola. Pedro, e o senhor tá colhendo... Eu vi ali, Pedro, que tem um milho ali. O que é aquele milho ali? É, de Souza. Ah, de Souza, ele que plantou lá. É. Pedro, eu tenho uma curiosidade. Por que que vocês não plantam bastante milho aqui? Porque diz que milho é bom de preço, é fácil de cuidar ou não? É nada. É não, né? O cara plantar milho pra ficar a vida toda na terra pra vender uma dúzia de milho por 5 reais, 6. É. O milho, quanto tempo, Pedro, pra você colher? O milho é mais, é quase uns 3 meses, né? Quase 3 meses, né? É. É, aí compensa mais plantar outros tipos de coisa. É, porque esse milho ali, pelo seu olho, tá já maduro. Já, né? Já. Pedro, tem alguma técnica aí pra o senhor ensinar pra nós como roçar? Não, só passar a enxadinha. É, só passar a enxadinha só e já era. Enxadinha bem amulada, vai rapidinho, né, Pedro? É. Consegue limpar quantos canteiros num dia, Pedro? 20, 30. É que às vezes, né, Pedro, o senhor tá limpando, aí chega um cliente, aí tem que parar. Aí eu vou parar, vou pra lá, volto de novo. Quando isso me cansa, eu vou fazer caminhadazinha na roça. Vai esticar o esqueleto. É, volto de novo. Ah. E o Tobata, Pedro, tá bom? O Tobata quebrou de novo, cara. Ah, não, Pedro, não acredito, velho. Quebrou. O que aconteceu? O menino tirou a peça ontem pra levar, já levou. Ah, já levou pra arrumar? É. Eita, Pedro, tá... Ela trabalha demais, né, cara? Faz muita terra. É, muita terra. Aí não tem jeito, né, Pedro? Tem que... Tu bota uma peça nova, a peça nova acaba com a peça velha. É. Ninguém sabe o que tá velho, o que tá novo, só quando quebra. E é até também, né, Pedro? Você vai trocar as peças tudo novo, acaba não tem dinheiro pra trocar. Tem que ficar trocando aos poucos. É. Aí não tem jeito. Aqui nesse pedaço da roça que o Pedro está trabalhando, são 43 canteiros. Acabei de contar. Onde tem alface crespa, tá vindo bonita. Alface americana, aqui também. Ali, eu tô vendo a escarola. Um canteiro e meio de escarola. Aqui volta para alface crespa. Alface crespa. Crespa ele manda bem. Aqui de novo, americana. Aqui, pequena, é a lisa. Dá pra ver, ó. Alface lisa. Aqui pequena também, a mimosinha, ó. As mudinhas de mimosa. E assim vai. Aqui ele volta pra americana. E dali pra lá, a crespa e a escarola lá no fundo. Pedro, é a primeira vez nesse ano que o senhor está plantando nesse talhão aqui? É. Ó. Oh. Por que você deixou ele parado, Pedro? Porque pegou água, né? E a maquinário não entrou dentro. Ah, tá. Aí a tobata não consegue fazer, né, Pedro? Quando chovou, aí eu... Deixou parado. É, passou um veneno, deixou ele com veneno. Matou o mato e... Tá certo. Pedro, mas eu vou te falar, às vezes é bom deixar parado assim um pouco,
Que aí a verdura vem que vem bonita, hein? É, exato. É, bem a terra mesmo, tá, né? Descansada, meu? Desse mesmo jeito mesmo. Exatamente, ela vem que é uma beleza. Eu vou fazer os testes. Os testes que eu quero deixar. Eu vou plantar ela no canteiro mesmo. De que eu plantar ela no chão, eu planto dentro dele. Pedro, finalizou essa parte da manhã de trabalho. À tarde vai pegar aquele restinho de canteiro ali. E aqui, ó, todos limpos. Como a horta fica bonita, limpa, né? Sigam nossas redes sociais, @agronosso. Fica o convite para você acessar o nosso site, o agronosso.com.br. Vem com nós.